about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside and I kinda feel like calling. But it's too late now, I just miss you. A constellation, right? No, you'd agree. Made a reputation for ourselves at age 18. We had the devil on our shoulders telling us what we should do. I wonder if you think about me too. I can hear the raindrops falling. It's cold. Olá, amores, tudo bem com vocês, gente? Espero que seja tudo bem por aí. Vamos começar mais um vídeo para o nosso canal. Sejam muito bem-vindas a mais um vídeo. Já comecei o dia hoje, gente, organizando o meu lar aqui, né? Tirei aqui o tapete do quarto, aspirei o quarto, já limpei o banheiro ali com vocês, mas falta higienizar a pia, higienizar o vaso. Ele tá limpo, eu só vou higienizar mesmo com vocês. Vou organizar toda a casa, vou compartilhar minha rotina de hoje com vocês para te motivar daí. E você também me motiva daí deixando o seu like, deixando o seu comentário. Obrigada pela companhia, tá? Se inscreve no canal se você ainda não for inscrita. Deixa aí o seu like, tá? Me segue no Instagram também, gente. Vou deixar passando aqui para vocês poderem me acompanhar. E bora lá para mais um vídeo. Arrumei a cama, como falei pra vocês. Coloquei esse puffzinho aqui pra poder limpar o chão. Os tapetes estão aqui. Eu dei uma sacudida neles, mas vou aspirar também. Aí já limpei o chão, gente. Olha o tanto que tá limpinho. Usei o mop, né, pra limpar. Aqui também já limpei. Mas peguei aqui meus produtinhos pra poder limpar a bancada. Vou limpar com vocês. Vou passar, gente, esse lenço aqui do Lisoform, porque ele limpa e desinfecta, né? Então, vou passar no vaso. E na bancada, eu passo um na bancada e um no vaso. É bom pra manutenção, eu gosto. Aqui tem o pato, ó, esse pato aqui, gente, bem cheirosinho ele. E tem esse cloro gel também da Lisoform. Eu devo usar o pato mesmo, esse cheirinho aqui.
É bem rápida a higienização, né? Não é nada assim que vá tomar muito tempo. Tem que ser rápido pra gente poder ter praticidade, né? O banheiro tá limpo. Ficou ótima essa tampa aqui. Deu um trabalhinho pra tirar as peças que tinha do antigo vaso. Confesso que eu sofri. Mas eu quis fazer, gente. Porque quando eu compro uma coisa, eu já quero colocar. Não esperei o marido colocar. Eu já cheguei, pus a mão na massa, comprei. Eu fui no médico levar minha mãe, aproveitei. Passei numa ferragista que tinha todas as cores de tampa do vaso. E comprei pra esse banheiro preta, que é muito difícil de achar. E comprei pro outro banheiro, que é bege, que também é muito difícil de achar. Aí, falta, gente, eu trocar ali, ó, a ducha, porque quebrou. Mas eu tô satisfeita de ter, né, a tampa do vaso. Coloquei essa lixeirinha aqui, gente, que ela é bem legal. A pilha não tá, assim, muito funcionando, mas ela é só você passar a mão ali no sensor. Ela é da Shein. Eu mostrei pra vocês nos vídeos passados de compras pro lar da Shein, essa lixeira. É só passar a mão aqui. Ela abre, sabe? E abre e fecha sozinha. Demora uns 5 segundos, 8 segundos pra fechar. Mas é perfeito, ficou ótimo aqui. Aí eu vou higienizar tudo aqui com vocês. Depois organizar o restante da casa e vocês vão acompanhando. Tô com esse esparadrapo na unha, meninas. Porque minha unha quebrou. Quebrou bem um beizinho assim, ó. Eu vou ter que fazer manutenção logo, né? Ó, gente, o lenço... É um lenço umedecido normal, só que ele vem com desinfetante, né? E é muito prático pra poder usar. Can you tell me where to start? I need someone to empty this heart. Any direction now would help. Larger ain't bolder, and wiser ain't older. Just hold on to what you believe in. Under bridges and heavy rocks, we keep on dancing. Prontinho, quartos ok, aspirei o tapetinho também, já limpei o chão, como falei pra vocês, o dia tá lindo de sol. Vou mostrar pra vocês, gente, é esse arranjo que eu fiz, comprei esse vasinho aqui, ele é tipo de gesso, tem até o preço aqui ainda que eu não tirei, e comprei esse arranjinho, porque eu achei que combinou demais, olha que lindo, aí eu mudei o vasinho aqui, tava um verde, né? Uma decoração com plantinha verde. E eu coloquei essas florzinhas aqui, ó. Não sei nem que florzinhas são essas. Mas acho que combinou demais com o quadro, né? Ó.
A Mar faz da casa um lar. E o coisinha dourado, que é o quadro, tem os detalhes dourados. O vaso também. Então, mudei isso aqui, né? O resto eu mostrei pra vocês no último vídeo, decoração nova. Telzinho tá onde? Aqui na janela. Desce, filho, senão você vai cair. E aí, gente, vocês gostaram demais dessa coxa, mas ela é a coisa mais linda da vida. Eu amei também os detalhes. Deixa eu mostrar pra vocês, olha. Aí eu coloquei tapetinho aqui e mostrei tudo pra vocês, decoração nova no último vídeo, né? E o banheiro, gente, também tá limpinho, ó. E também coloquei decoração nova aqui nele. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Coloquei esse porta-cotonete. Ele é acrílico, gente, é cheio de pontinhos dourados. Eu comprei pra colocar na penteadeira, mas eu não tava usando tanto. Falei, ah, vou deixar aqui no banheiro, que a gente acaba usando bastante. E esse aqui, ó, é um também que eu comprei pra pôr na penteadeira e acabei comprando outro pra colocar aqui, porque eu achei que super combinou os dois, né? Aí tem a escova aqui, ó. A gente quase não usa aqui, usa mais o outro banheiro, mas eu deixei porque às vezes eu acabo usando. Olha que gracinha, ficou super limpinha a pedra com lenço, a tampa, tudo limpinho. E aqui, deixa eu mostrar pra vocês a arte que eu fiz. É, isso aqui tava lá no outro banheiro e resolvi mudar lá, depois eu mostro pra vocês. E trouxe essa plantinha pra cá. Essa plantinha ficava em outro vaso, mas eu coloquei nesse porque eu achei que ficou mais chique, assim, mais bonito. Essa bandejinha ficava no outro banheiro. Ela era dourada. Não sei se vocês lembram. Mas o que é que aconteceu? A gente enferrujou. Aí eu dei uma lixada nela e pintei de preto. E achei que ficou, assim, muito linda. E combinou com esse banheiro. Aí eu resolvi deixar aqui. Eu trouxe pra cá. No outro banheiro eu coloquei e achei que não combinou. Aí eu coloquei esse vasinho aqui. Acabou que eu fiz uma decoração nova aqui nesse banheiro. E eu amei. Olha que lindo que ficou. Gostei demais, gente. O que vocês acharam? Achei lindo. E essa outra decoração aqui, ó. Amei. Pronto, tudo organizado aqui. Esse espelho, gente, tá manchado. Não é sujeira, tá? É manchado. E aí, ó, tá limpinho aqui, higienizado. O quarto também tô com as toalhas aqui pra colocar no banheiro. Quarto também. Tem uma coisa aqui nesse quarto, gente, que eu acho que eu não mostrei pra vocês. Deixa eu mostrar. Colocamos o lustre. Lembra do lustre do Shein? Mas eu comprei esse lustre e ele ficou guardado, né? Porque eu precisava comprar as lâmpadas, o marido está lá. Aí agora ele instalou, gente, já tem uns dias. Eu acho que eu esqueci de mostrar pra vocês. E ele é bem lindo. Eu coloquei lâmpadas brancas e lâmpadas amarelas. E aí o quarto fica, assim, bem aconchegante, né? Eu gostei bastante desse lustre, achei ele bem diferente e resolvi colocar. Tá faltando a gente colocar um acabamento ali, ó, do guarda-roupa. É um acabamento, gente, que desce três LEDs. Fica bem legal. É, aconteceu de infiltrar água e a gente acabou tirando e não colocou de novo. Aí temos que colocar, e eu tenho que comprar os LEDs pra colocar pra finalizar isso também. Tem mais uma coisa que eu quero fazer nesse quarto, que assim que der certo eu vou mostrar pra vocês, né? Eu queria colocar TV nesse quarto, e aí depois eu mostro pra vocês aonde que a gente vai colocar. Deixa eu colocar essas toalhas aqui e continuar a organização por aqui. Melhor investimento da vida, gente. Aspirador de pó. Nossa, esse aqui ele é perfeito, né? Como ele é sem fio, ele é ótimo e ele aspira muito bem. É, ó, tá, Telzinho tá com a roupa de futebol toda empolgada. Ele aspirou muita coisa. Agora eu vou colocar pra carregar, porque sempre que eu usar ele vai estar com bateria, gente. Mas o melhor investimento da vida é aspirador de pó. E o mop, gente, depois eu vou falar pra vocês, mas eu tô gostando muito deste mop.
Lave e seca, muito bom. Can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Já almoçamos, eu tô aqui no quarto das crianças finalizando. É, eu passei o mop, gente, atrás, embaixo, né, das camas, atrás. É, falta eu finalizar aqui. Troquei roupa de cama também. E também falta... O que mais? Colocar um cobre-leito, tudo bonitinho na cama deles. Mas estamos de barriguinha cheia. Acabei de levar o Dom também na escola, a gente almoça, né? E o Dom vai pra escola. Ele estuda à tarde, o Theo estuda cedo. Aí agora tá eu e o Theozinho em casa, o marido já foi trabalhar. E também já higienizei ali o segundo banheiro. Tá higienizado, vou mostrar pra vocês. Vou mostrar também a tampa do vaso dele, né? Que eu falei que ia mostrar. E bora organizar esse quarto. O Theozinho tá aqui. Tá de jogador de futebol. De jogador de futebol. E a gente vai organizar o restante da casa. E mais tarde quero fazer uma jantinha também. Vou compartilhar com vocês. Gente, bora animar. Bora comigo. When it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car. Drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. The countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Yeah, we only get one life. I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Que sensação boa, gente, ó, limpei o chão todo com mop, tô gostando bastante, ó, troquei roupa de cama, coloquei a colcha game novamente, ó, tá bem bonitinho o quarto deles, organizado, cheiroso, bati o cheirinho, né, mostrei pra vocês, coloco na cortina também, que dura mais tempo. E aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês, o banheiro também, ó, tá limpinho, tá higienizado, olha, gente, a tampa do vaso que eu coloquei, tanto que ela é linda. Ela é bege, né? Meu vaso, ele é bege. Ali a cuba também, ó. Aí combina, tá vendo, ó? O vaso com a tampa. Eu amo essa cor de vaso, gente. Acho bem bonita. E eu achei a tampa que combina. Também foi eu que coloquei. Só que, pra vocês verem, a gente deu muito, muito trabalho. Muito trabalho, porque as peças que estavam ali, bem nesse rumo aqui que eu tô mostrando pra vocês, da antiga tampa, nossa, deu muito trabalho pra sair.
sabe? Agora, para instalar a tampa foi facinho. Eu coloquei, ó, ficou bem bonitinho. Coloquei o cheirinho também, né, gente? Aqui na toalha. Aí tá cheirosinho o banheiro. Ah, deixa eu mostrar a nova decoração aqui também. Olha que bonitinho que ficou. Coloquei esse porta-sabão líquido e esse aqui que tava no meu quarto, eu coloquei aqui. Aí eu bati Lysoform, gente, pra desinfectar. Eu lavo de vez em quando. Quando eu não lavo, eu bato Lysoform. Pera aí, só um pouquinho, filho. E também bati cheirinho aqui. Aí ficou bem bom. Agora, bora ali organizar as outras coisas. Como é bom ver a casa limpa, né, gente? Eu vou levar o mop agora pra poder lavar ele, deixar ele limpo pro próximo uso, né? Mas, gente, que mop perfeito, viu? Eu acho que dos melhores que eu já tive até hoje. Eu tô super gostando por ele lavar e secar, né? Então você consegue. É tipo um mop spray. Mop spray, só que você consegue lavar ele na hora e continuar passando pano e deixa o piso muito limpinho. E agora ele tá secando melhor, como diz uma amiga, né? Que o primeiro uso, a primeira vez que eu testei e mostrei pra vocês, ele não secou muito bem. Mas agora ele tá secando melhor. Não muito, não 100%, mas tá secando um pouco melhor. Olha, gente, como ficou. Finalizei aqui a sala, né? E esse aqui é o mop lave seco. Aqui eu coloco pra lavar, é onde vai a água. E aí eu tiro, e essa parte é onde você seca. Aí, gente, ó, tá vendo que ele tá torcendo a água? Já tá suja, né? Porque eu já limpei. Aí você vai fazendo assim, ó, e ele vai tirando excesso de água. É maravilhoso, gente. Consegue, assim, pegar sujeirinhas que às vezes tem, você nem vê, sabe? Aí eu junto a sujeirinha. Não, é muito, muito bom. Super indico pra vocês esse lave-seca. Eu comprei pela Amazon. Vou deixar pra vocês o link de onde eu comprei. Quando eu comprei, ele tava na promoção, gente. Super investimento. Vale muito a pena ter os jogador de futebol. Ai, tá jogando bola lá fora, tá super cansado. E eu vou guardar lá mais esse mop. Ah, daqui a pouco a mamãe joga um pouco com você. Mas deitou o barril. Já tenho acertado o barril. Cada vez ficando melhor. Mas eu vou perguntar pra minha mãe se eu posso assistir. Assistir desenho agora? É. Pode? No seu celular ontem, é futebol. Vou começar a fazer janta. Limpei o fogão agora, mas já vou fazer uma janta. Eu gosto muito de cozinhar, né? Com fogão limpo. Aí aqui a gente tem costela. Piquei cebola. Aí vou colocar. Isso aqui é um temperinho que eu tô gostando bastante. Ele é parecido com o chimichurri. É alho, cebola e salsa. Mas ele é muito bom. Aí vou colocar, ó, páprica defumada. Tem a defumada e a doce. Vou colocar essa aqui, que ela é páprica doce. A defumada acabou, né? Vou colocar um pouco de pimenta do reino. Coloquei sal, né? Vou colocar alho frito. Vou colocar também, gente, ó, açafrão. E aí vou misturar isso aqui tudo. Esse é seu pai, tá? Eu abro pra misturar e vou cozinhar. Abre, por favor, filho. Coloquei temperinho, vários temperinhos, e coloquei também um tabletinho que eu tenho aqui de bacon, esse tempero aqui, ó. Aí a panela tá aqui, eu já vou colocar. Tô fervendo a água na chaleira e já vou colocar pra cozinhar. Essa chaleira ferve a água muito, muito rápido. E, gente, a água fica uma temperatura mais alta do que fervida no fogão, sabe? É bem legal. E essa chaleira é linda. Eu uso demais. Eu amo ter chaleira para cozinhar. Eu acho que ferver a água antes de fazer os alimentos ajuda muito. Conta aí se vocês também são assim, se vocês gostam de ferver a água para fazer arroz, para fazer os alimentos. Eu gosto. Deixa eu colocar a costela que eu já mostro para vocês. Eu fervi a água, mas eu não vou colocar, gente, muita água. Vou deixar ela dar uma pensada aqui, né? Só uma cozinhadinha aqui antes de pôr a água. Vou colocar água. E quero colocar mandioca, gente. Quero fazer uma costela com mandioca. Deu vontade, é o que eu vou fazer hoje. Eu não vou pôr muita água, a hora que ela estiver pronta. Vou deixar ela cozinhar uns 30 minutos. Depois eu coloco a mandioca, que a mandioca é mais rápido, né? Então, vai ficar bem bom costela com mandioca. Eu amo. Gente,
cheiro aqui tá ótimo, delícia o cheiro. Temperinho bom. Colocar pressão agora. Vou colocar no fogo lá de trás, que é maior, para cozinhar mais rápido. Tá começando a pegar pressão. E eu tô fazendo arroz, gente, com brócolis. Hoje vai sair um arrozinho com brócolis. E a carninha com mandioca, né? Costela com mandioca. E tem uma farinha que o marido comprou temperada. E aí a gente come junto. Uma farinha apimentada, sabe? Gosto bastante, também gosto. E aí a gente come junto. Acabei de abrir, gente. Olha o tanto que tá bonita. Vou colocar agora a mandioca pra cozinhar. Peguei aqui algumas bananas, vou fritar. Ó, a mandioca que eu vou colocar essa aqui. Ela é boa, já tinha feito uma vez. Coloquei a mandioca, provei o tempero, tá bom. Aí agora eu vou colocar água também, né? Agora eu vou colocar de novo. Conseguindo, gente, encaixar essa tampa. Eu tô pronto. Peraí, deixa eu encaixar. Consegui colocar a tampa. Tá quase pegando pressão, gente. Eu vou fazer também mandioca. Banana frita. Já piquei aqui, ó. Vou deixar fritar. Coloquei manteiga, um pouco de manteiga, sabe? Só um pouco mesmo. Pra fritar de um lado e do outro, já tá bom. O arroz tá bom, ó. Depois eu coloquei até um pouco de óleo frito por cima. Depois eu vou colocar mais. Eu vou comer arroz doce. Não quer comer arroz doce. Tem arroz doce na geladeira, mas é sobremesa, né? Não. É, sim. Essa banana, ela não é própria de fritar, né? Mas dá certo. Essa bananinha aqui, ela não é própria de fritar. Falou muito bom também, mas fica bom, gente. Que delícia que isso aqui tá, gente. Tirei a pressão. Já tá pronta, tá gostosa. A gente vai juntar agora. Ficou perfeita, perfeita. Vou deixar só dar mais uma cozinhadinha. Mas ficou bom. Ótimo, com muita fome. Todo mundo com fome. Aqui, perfeita. Aqui ficou essa costela. Com mandioca, banana frita e arroz com brócolis. Ela ficou na cor tão bonita, gente, ó. Nossa, que delícia. A gente vai jantar agora. Na verdade, as crianças, a Maria já tá comendo, né? Agora é minha vez. Ó. Tô aqui namorando o prato. Só que faltou, que eu falei pra vocês, ó, farinha apimentada. Onde eu vou colocar? Vou colocar um pouquinho aqui, ó. Essa farinha, ela é bem apimentadinha, ó. Adoro farinha com comida, gente. Acho bom. E essa aqui é a farofa, né? Na verdade, temperada. Amores, obrigada pela companhia no vídeo de hoje. Vim finalizar o vídeo com vocês. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar o meu dia, de ter feito manutenção na casa comigo. Espero ter te incentivado, te motivado daí. A jantinha ficou maravilhosa, gente. Que delícia. Só façam, me conta se vocês também gostam de costela com carne. Agora, gente, toma um banho, descansar. Obrigada de coração. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Beijos. Can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light.